Fakarava é outro atol que pertence à Polinésia, porém bem menor que o de ontem, Rangiroa. Também tem menos vida marinha, talvez porque não tem tantos corais aqui como lá. Então, ainda assim que tem alguns locais para fazer mergulho e scuba diving, aqui no pia, onde a gente desembarca, tem só o pessoal oferecendo tours ali, passeios, para você não ver aquela água riquíssima em peixes e animais como a gente vê em Rangiroa. Apesar que dá pra ver que a água tem uma boa visibilidade, eu consigo ver o fundo daqui, parece ser mais de 2 metros. Mas como eu já aproveitei bastante nos últimos dias, dessa vez eu vou só dar uma exploradazinha aqui na ilha, conhecer um pouquinho, tirar algumas fotos. Ah, tubarão! Uau, tô vendo um tubarão daqui. Que massa! Tá passando pertinho. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Tá vendo ali? Uau, que show! Visibilidade legal. Pronto, já vi tubarão, não precisei nem entrar na água. É muito pequenininho aqui, gente. Em poucos minutos você cruza a vila inteira. 850 pessoas vivem no atol. Para vocês terem uma ideia, o nosso navio, que é um navio apenas de médio porte, tem 570 tripulantes. Então, com mais os passageiros, a população do atol triplicou hoje. Os primeiros europeus a explorarem por aqui foram os russos, depois chegaram os franceses, por volta dos anos 1800. Missionários também chegaram por aqui, construíram umas 2 ou 3 igrejas. Existem outros atóis, será que é assim? O plural de atol deve ser, né? Atóis aqui na região, e tudo isso faz parte da Polinésia Francesa. Acho que eu tô vendo outro tubarão ali. É, tem outro tubarão ali, mas agora tá um pouco mais longe. Olha essa água aqui, transparente, gente. Que bonito. Olha ali, tá pra ver a pontinha do tubarão. Será que com o drone a gente consegue ver mais tubarões? Quando eu tava a 500 metros de altura. Hey! Hold that! Enjoy! Tripulantes, aqui dá pra alugar bicicleta, acho que $14, pra ficar dando volta no atol. Quando eu tava lá em cima, 500 metros de altura, eu vi uma nuvem negra vindo do oceano, cobrindo o atol. O drone tava tão alto, gente, eu tive que descer rapidamente. Consegui filmar um tubarão, persegui um tubarão com o drone. Fiz imagens lindas. Eu subi tanto porque eu queria mostrar pra vocês o que é um atol. Porque a gente às vezes pensa que é uma ilha, né? Na verdade é o contrário, é aberta no meio. Então tem essa grande lagoa no meio. E o atol, na verdade, é um círculo de mistura de banco de areia com recifes, com ilhotas, que forma esse ciclo onde a água fica praticamente sem correnteza aqui dentro. Então eu vou aproveitar, gente, que a chuva tá querendo engrossar, vou guardar essa câmera, voltar pro navio. Amanhã é dia de navegação e no dia seguinte a gente chega na nossa última parada nessa viagem pela Polinésia Francesa. Vamos chegar nas Ilhas Marquesas. Thank you.
Ilhas Marquesas é um grupo de ilhas no Pacífico que pertence à Polinésia. E como eu já falei antes, a Polinésia pertence à França. Então a língua principal falada aqui é o francês. Ainda que por conta do turismo, muita gente desenrola o inglêsinho básico aí, ou intermediário. A formação dessas ilhas é vulcânica, então a areia ela é bem escura. É quase que preta na maioria das praias. E a água também é escura. Então não é o melhor lugar para se fazer mergulho ou snorkeling como nas ilhas anteriores que a gente passou. E tem uma outra diferença. Essas águas aqui atraem outro tipo de espécie de tubarão que é um pouco mais agressivo. Então tem apenas algumas áreas ao redor da ilha que vale a pena tomar banho de mar. E bem, como não tem praia, mas tem montanhas. É lá em cima que a gente vai agora. Hello! Hello! Yeah. Bye bye! Ah, yes. Your village? Yes. You live down there? Yes. Oh. How many people? 4,000. Durante o percurso a gente vai dar umas paradinhas para admirar a vista. Ela acabou de mostrar aqui a vila dela, okay. Da motorista. A gente combinou esse passeio de apenas 2 horas, então não dá tempo de parar por muito tempo. A gente tem que estar de volta no pia um pouco mais cedo, porque está bem movimentado, tem 2 cruzeiros na cidade. A gente deu sorte de conseguir encontrar esse caminhão aqui disponível, fazer um preço de tripulante. O passeio vai custar apenas $30, $35. $35 vai custar esse passeio de cerca de 2 horas pelas montanhas aqui da ilha. Depois de cerca de 25 minutos, mais ou menos, dirigindo no total, paramos nesse outra parte da ilha, onde é, parece que é quase que o oposto de onde a gente começou o passeio. My home, you can see my home here. Oh, your home? Yes. Ela tá mostrando a casa dela lá embaixo. Oh. Tem uma pequena vilazinha, e aí tem essa baía aqui, que se abriu devido às atividades vulcânicas, e o oceano tá bem ali. Uau, um monte de carro chegou aqui agora dos passeios, as excursões do navio. O outro navio que está aqui é da empresa Oceania, que é um navio de luxo também, tipo nosso, mais ou menos. Com algumas centenas de passageiros, acho que menos de 1000 passageiros. Mas no total, estamos falando de 1.500 passageiros e mais de 1000 tripulantes aqui na ilha. Pra você ter uma ideia, a cidadezinha principal tem cerca de 2.700 habitantes. Os dois navios juntos, num único dia, já trouxeram o dobro de pessoas. Nessa parada, a gente está numa outra vila, onde tem uma espécie de centro de artesanato aqui, uma espécie de oficina. E algumas dessas peças acabam sendo vendidas lá na vilazinha principal, onde o navio está desembarcando. Então, para quem não me acompanha no Insta, gente, é lá que eu às vezes consigo fazer postagens mais rápidas, videozinhos curtos, fotos, dicas e minha experiência do navio e desses lugares lindos que a gente passa. Isso porque para editar vídeos aqui no canal dá bastante trabalho, mas no Instagram eu tenho mais liberdade, então eu consigo manter atualizado em tempo real nos lugares que eu estou passando. Bem, agora eu vou mostrar algo para vocês, que se tiver alguma criança aqui assistindo,
já peço desculpa. Aqui nas Ilhas Marquesas, eles têm essa cultura de construir essas estátuas com forma de bonequinhos estranhos, parece pequenos alienígenas. Eles chamam de tikis, e é uma espécie de homenagem ao deus disso e o deus daquilo, sendo que algumas têm um certo apelo sexual, digamos assim. Então, não sei se vocês estão vendo algo meio esquisito aqui nessa estatuazinha do meu lado. Enfim, estou mostrando porque é cultural, gente, é cultural. Por favor, não dislike o vídeo. Isso aqui não é pornografia, é uma representação cultural do povo das Ilhas Marquesas. Terminamos nosso tour na Ilha Marquesa de Nuku Hiva e terminamos também a nossa passagem na Polinésia Francesa. Agora, ó, o navio está ali esperando, tem que voltar a bordo para trabalhar. Agora continuamos nossa travessia do Oceano Pacífico, próxima parada, Ilha de Páscoa no Chile. Para não perder tudo que vem por aqui no canal, se inscreve e ativa as notificações que o YouTube te avisa toda vez que eu postar vídeo novo. E é isso aí, gente, a gente se vê no próximo vídeo de algum outro país. Vamos celebrar esse mundão!